espaço. De uma hora pra outra. Mas não, totalmente complexo isso daqui. Porque não é só achar o sigilo, né, dela. Uhum. E o latim. Complicado, você sabe como que é, né? Tradução, mas, pesquisa. Você acha que a gente só fazendo um ritual para dar energia ao ovo, ele é capaz de nascer? Ele é capaz de nascer através de um ritual para dar energia? Pode dar certo. Pode ser que dê. Tipo, resumindo, então, vocês não sabem se vai dar realmente certo. Não tem como, sabe? E a gente deduz que vai dar certo. Como eu tava falando, eu falei pra você naquele vídeo também. O ovo, ele tava numa espécie de incubadora. Só que a incubadora normal não tava aguentando, né, Antônio? Então, o que acontece? A gente adaptou um forno, certo? Então, chegou a mais ou menos ali 250 graus pro ovo começar a reagir, mano. Quer dizer, o ovo da fênix, mas pra ser chocado ali, é muito, mas muito, muito quente, cara. Tem que estar mais de 250. Que isso aí? Vem alguém da equipe junto? Ou... Não. Ficou de vir? Não. O Renan ficou de vir ou Antônio? Ainda não. Pode ser o Ghost. É. Você sabe que ele é silencioso. Deixa eu ver aqui como tá. Deixa eu ver se tem como tá o bolso. Pera aí. Ô Renan, você sabe se o bolso veio pra cá também, pra chato Salomão? Não? Às vezes é animal também. Tem mas ele mar. Não veio ou ele não sabe? Não, não veio. Ele tá lá. E o Cairu? Não, também não. Ele nem vem. É, pode ser um animal. Pode ser animal mesmo. Ninguém não sabe nossa localização. Não se preocupa com as coisas, não. Tá. É. Tá, é só pra confirmar mesmo. O Bolt respondeu aqui. Pela mensagem. Beleza. Ah, tamo aqui. Estamos dando início aqui já no ritual. Falou. Tá, qualquer coisa eu te dou um toque. Falou. Eu vou dar uma olhada aqui em volta. Então, é o que eu tava conversando com o Oliveira. As pesquisas, você sabe que a maioria sempre deu certo, sempre funcionou. Mas é muito difícil ela dar errado. E ela vai dar assim, junto com o sigilo e o latim, vai dar certo. E tem que dar, mano. É muito difícil dar errado esse tipo de ritual. Você sabe que todos os rituais que a gente fez sempre deu certo. Principalmente nesse lugar, né, mano? Chá de Salomão... Tá, o objetivo então é o quê? É realmente o que você tá falando da lágrima? Sim. Quem é o que falou, a gente precisou, ela, depois que a gente adaptou o forno junto com a incubadora, deu o quê? Acho que do segundo pro terceiro dia, a gente começou a perceber que o ovo tava mudando de posição. Porque toda hora a gente passava ali e via pra ver se tava dando certo. Só que ela começou a mexer. Aí a gente viu que tava dando resultado. Então a gente acompanhou mais um dia ali pra ter certeza. A gente falou, ó, terceiro dia, vamos tirar dali. Então a gente trouxe, ela tá aqui no quarto do lado, tá? Até a coloração, como é que eu posso dizer? Quando a gente pegou lá, era um branco, uma coisa assim, bege. Agora, isso. Vermelhou tudo, tá? Vermelho. Fica de olho aí, então. A coloração, que nem o Oliveira falou, ela mudou completamente. E hoje, é o... terceiro dia, então hoje a gente tem que fazer o início do ritual hoje. Não pode ser depois, não pode demorar mais não, cara. Tá. Então hoje é o início do ritual. Fala o seguinte, termina o ritual aqui então. Vou catar um. Vou... Chega aí, Lucas. Então. Antes disso aí, Yuri, esse daqui é o frasco que eu vou estar deixando aqui pra Fênix poder jogar suas lágrimas. Uhum. Entendeu? Bom, eu não sei como ela vem, Yuri, eu não sei se ela vai vir aqui e simplesmente a gente vai pedir a lágrima, ela vai entregar pra gente de mão beijada, se ela querer alguma coisa. Realmente a gente não sabe como funciona. Vou estar deixando aqui esse potinho e vamos ver, né? Tomara que dê certo, que ela entregue as lágrimas e que ela consiga salvar você de uma vez por todas, né, mano? Porque o BO aqui é sua marca, cara. Uhum. Maldição do comandante, tudo, apesar disso, como que você tá? Então, é isso que eu ia falar com você, mano. Ó,
Eu não queria falar por telefone nem nada. Vai escutando já, Marquinhos. Mas eu acho que... O que Halastir fez, mano? Não vai falar que deu merda. Deu certo, velho. Deu certo. Porque... Como que eu vou explicar, velho? Eu vou falar brevemente, mano. Vou ser breve, tá ligado? Eu simplesmente tava em casa. Certo? E... Do nada eu senti uma dor, mano. Enorme. Só pra você dar um... Só pra cortar o fio. A coloração. Mesmo que ficou. É isso aí, velho. Por conta da alta temperatura lá, mano. Antônio, a gente vai levar aqui pra fora, dá uma olhada em volta também. Tá. Conversar com ele, tá? Segmento aí. Tem que tomar o cuidado aqui, tá? Tá, então. Ó, então, do nada eu senti uma dor, mano, enorme. Enorme, velho. Como se eu sentisse que tudo que... As travas, sabe? As coisas mesmo que tava prendendo algo dentro de mim. As trancas. Como se estivesse prendendo algo de mim ali, estourou, mano. Sabe? Porque... Ó, eu tava em si durante um tempo, certo? Começou essa dor muito forte, assim. Do nada, mano, eu meio que perdi a consciência e voltei algumas horas depois na minha consciência novamente. Ou seja, eu tô achando que já tomou, tá tomando conta de mim, entendeu? Tá começando a agir. Porque naquele dia a Lassir falou que tinha derrubado as paredes, aquelas coisas, aqueles muros que tinha ficado em volta da marca. E queria que a marca te consumisse, na verdade. Uhum. Se você começou a sentir agora, provavelmente só demorou o efeito. Isso é isso. Porque até que no dia também você passou muito mal, né, cara? Então. Você passou muito mal. Naquele muito... dia que a gente caçou o bolso, você tava bem. Tava bem. Foi só, mano, esses tempos agora. Foi ontem. Não, foi anteontem, mano. Anteontem que aconteceu. Pode demorar mais. Eu não tô, tipo. Eu não vou mentir, mano. Eu não tô nada bem, velho. Nem um pouco bem, mano. Então a gente precisa logo da ajuda, velho, dela. Seu corpo, assim, agora. Não, eu não sei descrever pra você. Cada hora eu tô de um jeito, mano. Tem hora que eu não tô conseguindo ficar em pé direito. Tem hora que eu não consigo levantar da cama. Não aguento de dor de cabeça. Mano, do nada acontece o que eu falei pra você. Eu me desligo. Sabe, como se não fosse mais eu que estivesse no controle. Chegou a um ponto já que não tem como mais você lutar. Então. Se a Fênix não te salvar hoje, então... Eu não sei o que vai acontecer, que mano. Uma semana... Eu não sei o que vai acontecer. Bom, nisso eu tenho uma notícia boa. Eu pesquisei tudo, Yuri. Tudo. Já vem pesquisando da Fênix, já tem tipo uns 3, 4, 5 meses, vamos dizer assim. Lembra aqueles áudios com o Renan lá? Só que hoje, à noite, ontem à noite, no caso, eu pesquisei muito, mas muito. Eu fui atrás de tudo. Todos os relatos que tem das lágrimas da Fênix, deu certo. Ela curou qualquer doença. Todos, desde o começo, desde lá de trás. Todos foram curados. Não há, tipo, um erro. Não tem margem de erro. Sempre que alguém toma as lágrimas da Fênix, o cara é curado e pronto. Então eu tô achando que, mano, é hoje que acaba com isso daí. Mas é igual você falou, mano. A gente não sabe se ela vai querer algo em troca. Se ela realmente sempre pede algo em troca, a gente não tem nada, mano, não. Aqui. Então a gente vai ter que contar com que ela dê mesmo as lágrimas. Galera, quase terminando aqui, ó. Ai, do barulho eu acho que era animal mesmo. Então. E até agora a gente tá aqui fora aí. Tomara que seja. Vamos lá pra dentro. Vai, vamos. Isso aí que o Antônio tá fazendo aí. Tá rachado? Tá. Começou a trincar. Começou a trincar, foi o quê? Horas atrás, né, Antônio? Foi. Por isso que a gente resolveu entrar em contato com você pra fazer hoje, cara. Tem que ser hoje, isso aqui. Isso aí que ele tá fazendo aí, mano. Tipo assim, a gente não tem com precisão, certeza, se vai dar certo. Como a gente tava conversando aqui no começo do vídeo, mas... Eu acredito que esse sigilo que ele tá fazendo aqui é o mais próximo que tenha da invocação da Fênix, mano. Entendi. Porque assim, ó, além desse sigilo, o Lucas, ele vai precisar recitar latim. Porque os dois juntos vai dar força pra ela, meio que vai alimentar, dar um poder pra ela conseguir nascer. Uhum. Com isso, a gente vai conseguir
fazer aquela saia do ovo. Entendi. Então é isso, é o sigilo, é o latim, o ritual tá pronto. O símbolo é esse, ó. Você vem pra cá, o símbolo é esse, olha. Esse exato ângulo. E vem esses riscos aqui, da lateral, lá em cima, como se fosse um T. É essa posição que é o essencial dela. Eu vi também que o... Aqui pela imagem que eu pesquisei, os frascos, né, que a turma fez bem antigamente, ele fica sempre nessa posição. Você vê que aqui parece tipo de uma seta, que ela tá formando uma seta. Ela tem que ficar aqui, ó, nessa direção daqui e praticamente das duas pontas dela. Entendi. Bom, é, agora é com você, Lucas. Ou falta mais alguma coisa? Não, o sigilo já tá aí, já tá feito. Agora só falta o Oliveira finalizar. Bom, isso daqui, relembrando, meu, vai ser apenas para dar energia ao ovo. Fazer com que a fé nasça através dessa energia que a gente vai liberar para ela. Uhum. Então, pô, vamos torcer para que dê certo agora, senão não sei o que a gente vai fazer. Vamos lá. Tô. Parado. Não precisa fazer nada. Não. Então vai. Vou terminar aqui, é pra dar certo, vamos ver. Ostende de Fênix, Omni Fortune, One Edge Apere, Yan One, Ostende de Fênix, Omni Fortune, One Edge Apere, Yan One, Ostende de Fênix, Omni Fortune, One Edge Apere. E ano 1. Vocês estão vendo? Meu Deus do céu. Acho que vai dar certo. Olha isso, cara. Meu Deus. Mano. E agora? O que? A gente precisa da sua ajuda. Vai tirar a maldição do corpo do nosso amigo. Ele está muito doente, Pence. Por favor, Pence. Eu te peço, por favor. As lágrimas. As lágrimas, me ajuda. Não. Nossa, mãe. Ela falou comigo, velho. Mano, ela falou muito comigo. Ela agradeceu pelo que a gente fez. Ela falou que deixou aqui, velho. Não. São as lágrimas. E ela pediu. É as lágrimas? É, velho. Ela falou que deixou. Agradeceu e ela pediu um favor pra gente tirar a mãe e os irmãos dela do purgatório, velho. Se a gente conseguir. Muito forte, Yuri. Tamo sim. Ela falou também com você. Falou com você também? Falou com você? Falou. Nossa, ela é muito forte, cara. Olha, o que ela falou? Ela é quase a mesma coisa que ela falou com o Yuri. Ela agradeceu de uma forma que... Ela falou que não tem como agradecer.
o que a gente fez por ela. Ela por um lado, ela falou que ela agradeceu muito a mim, porque naquele dia no purgatório tinha vários ovos. E ela falou que ela tá com imensa gratidão por causa que eu escolhi ela. Porque eu escolhi ela. Dentre outros os ovos, eu escolhi a dela. E ela falou que quando a gente precisar, cara, é só eu chamar ela. Ela tá com uma aliada muito forte agora. Ela falou que ela não tem como agradecer. Então ela falou que ela pode estar com nós sempre que a gente precisar. Mais do que isso? Mais do que isso? Agora a gente tem o apoio de uma fênix. Ela deu. E eu não sei como que a gente vai conseguir fazer. Encheu o potinho inteiro. As lágrimas da fênix. Ou, lágrima de uma fênix, a gente tem. A gente conseguiu, Yuri. É isso que pode salvar agora, cara. O que a gente tem que fazer agora? Tem que ver, mano. Laboratório. É, a gente, bom a gente testar isso primeiro. Pra ver se a gente consegue até futuramente fazer algo parecido. Impossível, mano. Senão já tira, não, já teriam feito. Mas vamos levar. Vamos levar pra lá. Enquanto isso eu vou vendo, vou pesquisar alguma coisa pra ver como que chama ela. Uma coloração, mano. É algo... É um azul, parece. Azulado, não é cor tipo da água. A água é transparente, no caso isso aqui é um azul, cara. É um azul, mano, parece mesmo uma lágrima mesmo. Isso aqui é até bonito de ver, né, cara? Então, velho. Tô vendo que ficar, porque além da lágrima, ela falou que a gente pode chamar ela. Vamos ver como que eu consigo invocar ela pra gente. Você tá bem, mano? Você tá ruim ainda? Nossa, mano, não é que eu tô ruim ainda. Ah. Do que eu falei pra você, só que... Acho que é o jeito que ela se comunicou comigo, tá ligado? Afeta demais. Afeta demais, você tem noção do que eu tô falando. Afeta demais, mano. E ela só conversa com telepatia. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos pro vilarejo. Bora, vamos sair daqui, vamos pra lá. Vai. Jurei hoje, cara. Hoje que você vai ser salvo. Mas vambora. Ele é muito forte, cara. Ai. Melhorando já, mano? Hã? Melhorando? Não melhora, mano. Não adianta. Nada que faz melhora. Começa a se acostumar com a ruindade, sabe? Mas eu melhorar não melhora, mano. Aí, ó. Então onde já tá aqui já? O Renan pegou já uma quantidade pequena aqui das lágrimas pra ele fazer os testes tudo certinho, com mais eficácia. Aqui, ele falou pra você tomar só um pouco, Yuri. Ele falou que... Não é pra você tomar tudo, que se sobrar ainda, ele falou que vai terminar de fazer mais exames que ele tem que fazer. Mesmo assim, eu acho que, mesmo se não fosse os exames, tem uma quantidade muito grande que ela deixou. Tem. E olha que ele pegou ainda, mano. Mas tem uma quantidade de um dedo ali, assim, ó. Olha aqui, o tanto que tem. Um cheiro ácido, mano. Ácido. Sem cheiro. Mano, que coisa estranha. Você chegou a sentir o cheiro? Já, mas eu tava com o professor. É, só beber? É, mas ele falou que não é pra você tomar tudo. Tem que tomar pelo menos deixar metade do frasco. Tem certeza, velho? É isso mesmo, né? É a única coisa que tem. É, também não tenho o que falar, velho. Vai. Não vou pensar muito, não. Louco. Mano, a lanterna, você ouviu que a lanterna que você pôs, encostou na boca, a lanterna começou a falhar. A minha parou. Parou? Você não sentiu nada diferente do seu corpo? Não. Fala se era pra... O que tá acontecendo no corpo dele? Você tá vendo isso também, né, Antônio? O olho! O que aconteceu? Não, você viu o que eu vi, né? Você viu o olho dele? Eu vi, por isso que eu tô... O olho dele ficou azul. Azul. Assim, as veias azul, as veias em volta, ficou tudo azul. Não tivesse passado alguma coisa no seu corpo. Fora isso aí que aconteceu em volta do corpo dele. Você viu também? Antes? Ou... Você tá bem? Eu tô bem, velho. Eu tô bem. Mano, você... Não sei explicar pra você, mano. Eu juro que o que eu senti foi como se eu tivesse
curado mesmo, velho. A marca? Curou a marca? Eu não sei, velho. Eu não sei te explicar, mano. Mas a ruindade que tava até agora no meu corpo desapareceu. Eu senti uma coisa, tipo, meio que caminhando no meu corpo muito rápido, sabe? Alguma coisa meio que... Como que eu posso falar? Uma energia mesmo, sabe? Eu, mano, eu não vou conseguir explicar pra você, mano. E do nada, velho, eu senti as dores desaparecendo. Tá curado, Antônio, tá curado. A gente só precisa agora dos resultados finais. O Renan falou que daqui a pouco fica pronto. Ó, a gente vai ter que dar uma olhada no seu corpo inteiro aqui pra ver se tem algum vestígio de maldição ou de marca ainda, mano. Faz o seguinte, passa a noite aqui, a gente faz todos os exames que tiver, você descansa e amanhã a gente vê como é que você tá. Tem uma barraca pronta ali, ó, a gente coloca ele pra descansar ali. Pode ser? Pode ser. Agora você tá bem mesmo. Cara, eu tô tão bem, mano, que eu tô achando estranha essa sensação, velho, porque eu não tava conseguindo me sentir bem até agora, mano. Dias ruim, agora, mano, meu corpo tá muito leve, velho. Cadê a lágrima, tá aí? Aqui, ó. Cadê? A gente tem praticamente 50% do frasco, 55% ainda, do frasco. Fora ainda um pouco ainda com o professor, viu? Com o Renan. Que o Renan ainda tá fazendo agora teste. Agora esse daqui ainda a gente deixa armazenado em algum lugar, protegido, cara. Com certeza. Guarda isso. 7 chaves, Antônio. Ah, vou passar pro Renan. A gente vai achar um lugar. Vou ver com o Ghost também, com o Cairu, se eles conhecem algum lugar pra deixar... Beleza. Isso aqui bem protegido. Vou levar isso aqui pro... Vai lá. Vamos lá. A gente já faz uns exames agora, depois você descansa. E amanhã a gente conversa certinho. Eu acho que deu certo. Você não viu o que eu vi, mano. Você não viu o que eu vi. Eu não vi, mano. Eu só senti, tá ligado? Na hora que você tomou, você vê que você sente alguma coisa, não sente? Sim, foi quando eu comecei a sentir formigar, mano. Mano, alguma coisa passou em volta do seu corpo assim, mano. Como fosse uma energia mesmo. Aí do nada você abaixa a cabeça. Quando você volta, mano, seu olho meio que tá azul. E as veias, assim, passam uma energia. Cara, uma coisa muito, muito estranha. Não senti nada, mano, não vi isso, tá ligado? Não vi nada diferente. Sua visão não ficou diferente? Não, não ficou nada. Não? Não. Eu acho que foi a Fênix te curando. Mas vamos pra lá, vamos fazer o exame. Bora, bora.